O Senai Maranhão lançou um edital com mais de 500 vagas de cursos técnicos gratuitos. Os cursos são presenciais e semipresenciais e estão destinados a candidatos que tenham concluído ou estejam cursando o ensino médio. O Senai de Balsas, né, está oferecendo 25 vagas para o curso técnico em informática para a internet. O curso é presencial. E o critério para participar do processo, né, de inscrição é já ter concluído o ensino fundamental. A inscrição ela pode ser feita diretamente no site da FIEMA, que é o site www.fiema.org.br/senai. Não terá provas. A seleção será feita através das maiores notas, né, de matemática e português do ensino fundamental e vai ser uma etapa única, classificatória e eliminatória. As inscrições elas estão abertas desde o dia 4 até o dia 11 de janeiro e o resultado sairá dia 16 de janeiro. E a partir do dia 17 ao dia 20 estarão abertas as matrículas. E para mais informações, né, como eu já falei, tem um site da FIEMA que eu passei para vocês aqui, ou também o interessado pode se direcionar aqui para o Senai, que a gente vai passar mais informações. O processo seletivo de acesso aos cursos de educação profissional técnico de nível médio integra o programa do Senai de gratuidade regimental. Estão sendo oferecidas para Balsas 25 vagas para o curso de Sistemas de Informática. Para se inscrever, é necessário anexar o histórico escolar de ensino fundamental 2 e da educação básica, juntamente com os documentos RG e CPF, além de preencher as informações solicitadas no formulário. Serão utilizadas como critério de seleção as notas de matemática e português da antiga 8ª série ou atual 9º ano. A data da inscrição começou dia 4 de janeiro e vai até o dia 11 de janeiro. E o resultado sairá dia 16 de janeiro. Saindo o resultado, os candidatos já podem vir trazendo toda a documentação necessária. Pelo site, né? Pode ficar sempre de olho no site. E as matrículas para aqueles que foram aprovados, né, de acordo com as melhores notas, as maiores notas, na verdade, será do dia 17 ao dia 20 de janeiro. A duração do curso é praticamente um ano, né? Vai se iniciar agora em fevereiro e finalizar em janeiro de 2024. A seleção será em etapa única, de caráter classificatório e eliminatório. Serão considerados aprovados os candidatos com notas iguais ou superiores a 6 pontos em cada uma das duas disciplinas. Como critério de desempate, serão usadas a nota de matemática e de português e o candidato mais velho nesta ordem.